Salve galera, tô aqui pra dar um salve pra todos que acompanharam o Meu Mundo Minha Vida. Esse é o penúltimo capítulo do reality show e hoje à noite eu tô indo pro Rio de Janeiro e lá vou finalizar o Meu Mundo Minha Vida na virada do ano de 2011 pra 2012, que alegria. Lá em Copacabana, moleque, queima de fogos, festa, shows, gringos, bebida alcoólica e muita zoeira, se Deus quiser. Então a gente tá aqui pra agradecer. Ano que vem encerro o Meu Mundo Minha Vida, mas quem quiser rever tá aí, eu vou deixar no ar pra vocês. Muito obrigado a todos que assistiram aí, foi muito foda. Conheci muita gente nova, fiz amizade, conheci lugares novos também, muito bom isso. Meu irmão também, muito sangue bom, legal, bacana, atraente, gostoso. Valeu. Lindo. E é isso. Sim, amor. Fica aí com o penúltimo capítulo então. Em breve, quando eu voltar do Rio de Janeiro, eu vou tentar postar lá os capítulos, os últimos. Se não der, quando eu voltar pra Jundiaí, eu edito e posto pra vocês verem. Então, valeu, obrigado. E até o ano que vem, com o um novo canal do meu irmão aí, a gente estou vai pensar triste. O que vai estou fazer. Triste, eu tô muito triste também de estar acabando Meu Mundo Minha Vida aí, mas fazer o quê? Foi 365 dias e não, não, e não 648 dias. Dois anos dá isso? Não. Então, foda-se. Tchau. Vou contar uma história pra vocês de um sugar. Quando eu tinha mais ou menos uns 17 anos, o Dudu tinha não sei quantos anos, porque eu não sei fazer conta. 5 anos. Eu fui fritar uns pastel na minha outra casa. E eu deixei o óleo esquentando no fogo e fui chamar um amigo meu que era vizinho. Nesse meio tempo, de meia hora que eu demorei, o óleo aqueceu muito o óleo e ele pegou fogo. Sendo assim, pegando fogo no sugar e pegando fogo quase na casa inteira. Resumindo, essa história, eu levei uma surra de chibata do meu pai. Uma surra de chibata nas costas, onde fraturou duas costelas. Mentira, não, eu não apanhei do meu pai, mas ele ficou muito bravo. Minha mãe ficou 2 horas sem falar comigo. E assim eu não comi o meu sucrilho. Eu tomei leite, muito leite. Porque ele ingeriu a fumaça. Mas é história real mesmo. Eu toquei fogo na minha casa e vou deixar um aroma nesse pote. Que minha mãe guarda balas e doces. Trollou a mãe. Aqui está guardado. Oi, o bagulho com bicô, mano. Bicô meio embaçado. Aqui tem um conteúdo que vai mudar a humanidade daqui um tempo. Daqui 20 ou 30 anos alguém abrirá esse pote e se curará do câncer. Não abre, não abre. Não. Galera, como tá chegando o Natal e meu irmão já atingiu uma idade de 15 anos, eu preciso contar uma coisa pra ele. Du, eu queria que você tivesse muita força nesse momento. Ok, mano. Calma. Fala, Diogo. Você tá numa fase aí, passando da adolescência aí. Você tá entrando na adolescência e eu queria dizer pra você que o Papai Noel não existe. Calma, velho. Calma. Calma. Um dia você tinha que saber disso, cara. Calma. Para. Tira a mão de mim. Não acredito. Eu contei pra ele. Eu não acredito, mano. O que foi? O papai... Eu contei pra ele, mãe. Eu não acredito. Eu contei pra ele. Já que você não contou, eu contei. Como da minha mãe. O quê? Não tô vendo. Papai Noel não existe. E aí, galera, tava aqui em casa agora, de pouco tocou a campainha, olha quem é. É. Pé de moleque, o amigo dele aqui, ó. Boa noite, pessoal. Um feliz Natal a todos vocês aí, ó. Que assistem a todas as edições nossas aí, pessoal dos Insanos. Dando Feliz Natal, vim dizer já um Feliz Natal pro Eduardo, pro... Família, João, primeiro lugar, né? O Diego, já vi que ele, esse aqui é meu grande irmão. Esqueci a palavra. Aí,
sem palavra, ganhei mais um presente aqui, ó, pra dividir com meus amigos. Ganhei mais uma camiseta dos Insanos. E eu vou falar que é o seguinte, é pau no gato. Aqui é o pé de moleque, eu que adoro aí, ó. Perdeu o Playboy. Todos vocês, ó. Beijão, Feliz Natal a todo mundo. Bastante força e saúde. Esse é meu amigo Ademir. Ah, dance break na lagoa, dance break. Ah. Ó, oh, já era, mano. Fechou. É, moleque. Fala o gato, viu? Salve, galera. Natal aqui, ó. Que beleza. Tô na rua. O legal do Natal é que não fica um carro na rua, né? Eu não sei nem que horas são agora. Tipo, umas 11 horas da noite. Eu tô indo pra casa do Márcio. Porra, Natal pra mim é uma data normal, velho. Só comer, beber e dormir, tá ligado? Odeio a falsidade do Natal. Pra mim o Natal era legal quando eu tinha tipo 10 anos de idade, que tinha aquele clima de Natal, saca? Quem é da minha idade, 25, 26 anos, sabe o que eu tô falando? Quando você era pequeno, velho, tipo, no mês, no dia 1 de dezembro já, você ficava no clima de Natal. O que que era o clima de Natal, velho? Você corria atrás do carro da Coca-Cola, tá ligado? Aquele do comercial que passava na sua rua. Você ficava feliz quando chegava o Natal. Mas agora não, cara. Quando chega o Natal, é aquele monte de propaganda em todos os lados, velho. E-mail, tudo, mano. Facebook, televisão, mano. Aquelas campanhas ridículas de televisão, tá ligado? Hoje a festa... Mano, que bagulho ridículo, velho. O Natal pra mim virou uma data comercial. Devia mudar o nome pra Dia do Comércio, velho. E o Papai Noel usar um chifre com um tridente gigante, que é isso que ele é, um porco capitalista, filho da puta. Isso é Natal. Boa noite. Galera, estamos aqui na casa do Márcio, eu passei o Natal aqui, ganhei dois presentes, um da Pride por pura coincidência no Amigo Secreto, comi um leitão, puta, muito style, foi muito louco, o Márcio tá chapado já, eu tenho que ir embora ainda, tô olhando a hora, tô sem relógio, achei vários relógios de carros. E é isso, galera, esse foi o Natal, não filmei nada porque é um momento de família, então eu não quis filmar. E todo Natal, você sabe, é foda. Teve piadinha do pavio pra comer, é, teve é, a tia querendo aparecer, e... igual isso. Todos, igual o seu, igual o nosso. Esse foi o nosso Natal, então é isso, Márcio, valeu, mais uma vez é nóis. Ano que vem novidades. Novidades. Aguardem. É isso. Feliz Natal. Ho, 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 ho.